Olha aqui na minha mão, 29º Festival do Abacaxi. Eu já fiz uns 5, 6 desses 29 festivais. Agora, esse aqui tem novidades, né, prefeito? Verdade. Barcarense está promovendo esse 29º Festival do Abacaxi. E assim, nós fizemos uma coisa diferente esse ano. Nós renovamos o nosso centro cultural, preparamos uma estrutura para receber os nossos visitantes, receber os nossos munícipes, fizemos atrações nacionais, trazemos atrações nacionais como Zezé de Camargo e Luciano, trouxemos o Vieira e Banda, que é o nosso, assim, nosso grande expoente cultural do município, e por que não dizer também de todo o estado do Pará e do Brasil, conhecido internacionalmente, com muito orgulho que eu falo isso, e dizer que nós fizemos todo o que era possível fazer. Renatinho, mas o que é que nós vamos ter de atrações? Vamos lá. Sexta, sábado e domingo é o dia do festival, não é? Vem cá, Edson, chega junto aqui da gente. Sexta, sábado e domingo é o dia do festival. O que é que a gente vai ter? Eu estou vendo aqui a programação, olha. Sexta-feira tem show Ted Banda, o que mais? Cabra do Forró? São as atrações locais, nós vamos privilegiar na sexta-feira as atrações locais. Mas nós vamos trazer também de Fortaleza uma banda de forró, né, para abrilhantar a festa. E, na verdade, é um festival totalmente renovado, uma nova infraestrutura para dar maior conforto às pessoas que forem à Barcarena. E eu convido todo o povo do Pará para que prestigie o Festival do Abacaxi, que eu não tenho dúvida, vai ser o maior festival que Barcarena já teve. E sábado tem Zezé de Camargo e Luciano, né? Com certeza, para brilhantar mais ainda. Essa dedicação que a gente está tendo com o festival, ela faz parte a gente trazer grandes atrações também, né, que vão somando com as nossas atrações locais, fazer um bom festival, um grande festival para o povo paraense, principalmente para o nosso povo barcarenense. Agora, eu vou dizer o seguinte, você vai me confirmar ou não se eu estiver errado. Barcarena, preste atenção. Você vai lá, passa sexta, sábado, domingo, assiste o festival, vê o show que existe do Zezé de Camargo e das bandas locais. Depois você vai pra Praia do Caripi, não é? Come um peixe, não é isso? Depois, Marcelo. Depois, estou convidando desde já, na segunda-feira, é o meu aniversário. Olha aí! Nós vamos reunir o povo aí no café da manhã, no culto ecumênico. E à noite, vamos proporcionar assim para o nosso povo lá, para quem estiver visitando o Barcarena, o Super Pop com a entrada franca. Amém. Apenas um quilinho de alimento para ajudar no programa Alimento Solidário, que é quem faz a alimentação para o povo mais carente do município. É só isso. Só isso. Esse é o presente que o João Carlos quer. Que nós tenhamos um bom festival, que nós possamos proporcionar diversão para todas as pessoas que estiverem presentes ali e que tenha muita paz. Pode ficar tranquilo que segurança não vai faltar, que nós temos um esquema bem montado junto com a Polícia Militar, junto com empresas de segurança do município. E uma coisa que eu gostaria que o Edson até falasse aqui é sobre o tratamento que nós estamos dando ao nosso agricultor hoje. Certo. Vocês vão ter a oportunidade de conhecer o produtor de abacaxi, que nos festivais anteriores, era eles que vendiam o abacaxi. Hoje não, nós vamos vender o abacaxi por eles. Eles vão estar num camarote especial criado para eles, para que eles assistam o festival que eles proporcionam com o fruto que eles cultivam. Isso é uma novidade, né? Essa ideia, que é do nosso prefeito, do Renato também, é de valorizar mesmo o produtor, valorizar o produto abacaxi, que é quem dá nome e que dá esse símbolo cultural que a Barcarena tem, né? Então, esse ano nós vamos cuidar da logística de colheita e venda do produto dentro do festival e fazer com que o produtor aproveite mais a festa, que também é dele, e principalmente dele, né? Então, essa é a temática, a valorização do nosso produtor, a valorização da cultura local, né? E valorização também daquilo que a gente propõe nessa nova gestão, né? Que é cuidar bem do nosso povo, né? Olha, tá aqui. 29º Festival do Abacaxi, nessa sexta, nesse sábado, nesse domingo, sábado tem show de Zé de Camargo e Luciano. Eu vou estar lá, espero ver você lá também, por favor, dá um pulinho e que a gente se encontra no festival, depois a gente se encontra na Praia do Caripi, é bom demais.
Nós fomos convidados a vir participar no café da manhã aqui no Nazaré da São Francisco. Eu estou com o Luiz Carlos, que é o gerente daqui. Me conta, Luiz Carlos, sobre essa novidade agora que o Nazaré implementou em todos os supermercados, que na qual oferece ao cliente, a partir de R$10 aí, oferece ao cliente um super e um banquete no café da manhã, né? Isso é importante ressaltar que é um serviço novo que o Nazaré está agregando ao grupo. É o café da manhã, que ele é diário, servido a partir das sete da manhã e fica por aí. É um serviço que você antigamente encontrava em hotéis especializados. Uhum. Hoje você tem o prazer de desfrutar com a sua família, de vir fazer o supermercado e ao mesmo tempo se completar com o café da manhã no Nazaré. Além de ser delicioso, a variedade, o sortimento com que ele vai encontrar de frutas, café, chás, chocolate, enfim, tudo que ele se completaria num ótimo café da manhã. Jacira, que nesse sábado passou aqui pelo Nazaré, aproveitou para tomar um café da manhã e um belíssimo café, né? Um banquete, né, dona Jacira? Realmente, eu já sou cliente há muito tempo aqui, já tomava café sem antes ser este buffet que está sendo oferecido hoje. Eu acho excelente aderir a essa ideia, né? E no sul do país a gente já encontra isso, né? Quer dizer, facilita para o cliente que sai cedinho de casa, né? E aí já encontra até essa, já tem essa comodidade. Excelente a ideia. Olha, então faça como a Jacira, em qualquer Nazaré, pode ser da São Francisco, da Duque, da 14 de Março, do Intercentro, e você vai encontrar esse banquete a partir das 7 da manhã. Vem conferir. Dona Helena, que cuida desse banquete aqui, deu até água na boca, dona Helena, porque eu tô com tanta fome, não tomei meu café, mas após a matéria a gente vai tomar um cafezinho. Me fala um pouco mais, o que é que tem nessa mesa aí de mais especial para o cliente que vem aqui com a gente tomar esse café de manhã? Olha, a gente coloca à disposição do cliente aqui uma variedade de pães, torradas, colocamos a parte assim de ovos mexidos, de salsichas no molho de tomate, né? Uma isca de filé, que tem o cliente que gosta de comer alguma coisa de manhã no pão, né? A tradicional tapioquinha com manteiga. Tapioquinha com manteiga, a tábua de frios, né? As frutas surtidas, né? E uma variedade de sucos e iogurtes, bolos recheados. E a senhora que cuida de todo mundo aí? A gente faz a supervisão, né? Tem um pessoal, a equipe lá atrás que trabalha, né? E a gente supervisiona o trabalho para colocar na mesa. O café começa a partir das 7? A partir das 7, vai até 11, 11 e meia. Vai embora, até quando acabar tudinho. Sábado e domingo. Eu sei que acaba tudinho. Com certeza, sábado e domingo a gente estende um pouco mais, que o cliente acorda mais tarde, né? E vem para o supermercado tomar o café. Programa bacana, oferecimento Eletromóveis, Aspeb Empresas, Vila del Rei, Magazine Nazaré, Proteção Total e Amada, Líder, Fênix Ford, Examas, Revemar Motocenter e Guia Alvo.